a dona Janete mora agora? É. A aguinha boa dela, hein? Mas eles têm o bar ainda? Tá vendo isso ali? Ah, eu tô vendo que tá cheio de coisa ali. Ah, é bar Recanto, é. Bom dia, Janete. Bom dia, Cacica Velha. Ó, eu prometi voltar, tô voltando. Mas assim não, sem me avisar. É ruim, não? É ruim sem avisar? É. Não, mas é bom. Porque daí eu não consegui fazer nada, aí eu não vou preparar nada pra você. Mas olha aqui, mas você quer mais preparação do que isso? Não. Eu já tô achando lindo. Um fogão aceso, pra mim, já é preparação. Não. Mas então eu tô. Então eu vim combinar, né? Acho que a gente pode combinar. Não, mas hoje pode ser o dia da combinação. Pode ser. Pode ser. Pode ser, daí vai ficar legal. Beleza. O que, que você tá esquentando a água aqui? É, oh, belezinha, viu? Isso aqui pra mim é música no meu ouvido. O Bruno falou que você tava arrumando cerca ontem? Eu tava fazendo cerca. E hoje? Ah, tava terminando lá, mas depois eu vim embora pra dentro. Dá uma limpada aqui. Vai receber umas pessoas. Ah, vai receber gente aqui? Trinto, que é? É Romero? Não, é a turma do Jipeiro. Ah, Jipeiro? É. Esse vai chegar hoje? Não. Não. Não, mas tem que ajeitar, né? Então tá. Tá bom? O povo cobra eu demais de voltar aqui, né? Mas tivesse me avisado logo. Não, né? Não, filha, mas a não. A gente fazia um negócio bem bacana. Não, mas então vou combinar. Você quer combinar agora? Vamos combinar. Então já. Né? Fala aí. Vai ficar ruim, né? Eu sou rápido. Eu gostei da sessão de pimenta aqui já, olha que belezinha. Tem tudo tipo. Tem. Eu sei que faz, certo. Então, Janete, só você falar o que você quer fazer. É que fica ruim assim, né? Não, não tem nada de ruim. Fica, tem que ter alguma aqui é uma coisa casa pra gente fazer alguma coisa assim, pra mostrar pro pessoal, um pão de torresmo. Ah, entendi. Você quer fazer laranja. Uma receita? É, ué, um doce de laranja. Mas então eu vou deixar na sua mão de ver a fruta que tá na estação? Não, eu tô com doce aqui pra fazer. Daqui a um dia já tem pra fazer. Que é abóbora? Não, doce de laranja aí. Ah, de laranja. Você já deixou de molho. Aí, já tá de molho. Então, eu posso voltar no dia que você for fazer. Que dia que é que você vai fazer? Semana que vem, segunda-feira, terça. Olha. Segunda, então. Pode combinado? Ser. Pode ser. Segunda eu tô aí, aqui. Aí, legal. Daí eles fazem uns pão de torresmo pra passar Nossa receita. Senhora. Uns pão de goiabada. Ô, Janete, mas é isso que eu gosto de você. Você não tem tempo ruim, viu? Não, mas não pode ter tempo ruim, ué. Que beleza. Estamos doentes? Não, graças a Deus, ó. Ô, tem que agradecer a Deus pela bondade da vida. É isso aí. Escuta, essa laranja é essa? É. Você vai fazer mais, então? Tem que cascar mal um pouco. Uhum. Pra não perder. Tá, mas então, eu não quero te atrapalhar. Na verdade, eu vim aqui só dar um bom dia pra ver como você estava, né? Casa Muito nova. Obrigada. Casa nova. Por que você saiu de lá? Aqui é melhor pra nós, né? É, perto da família? Não, porque isso aqui também é maior, né? Daí a gente vendeu lá e comprou aqui um pedacinho maior. Ah, vocês maior. Venderam lá e compraram um pedaço maior. Compramos. E cadê o Moisés? Tá lá embaixo. Tá pra lá. É porque o irmão dele faleceu, daí ele tira o leitinho lá. Sei. Pra cunhada. Aham. Uh-huh. Tirando o leite. É. Beleza. Ok? Então tá bom. Então, ô Janete, então segunda-feira tá combinado? Que hora que eu chego aqui? Pode chegar essa hora, vou lá pras 11 horas. Não, eu quero chegar mais cedo. Então pode você, vir. O que pode que faz de manhã? Você não tá eu com... trato do porco, eu trato da galinha. Não, então eu quero ver você tratando. Pode vir. Que horas? Pode vir cedo, 7 horas eu tô em pé. 7 horas? 6 e meia eu tô em pé. Tá, então 7 e pouco eu tô chegando. Pode aqui. Vir, pode vir tomar o café da manhã comigo. Combinado. Aí nós vamos fazer um pão de torresmo, vamos fazer o doce. Sim, senhora. Vamos fazer o almoço. Agora eu quero ver você na enxada. Opa! Que nem tem a dona Maria que nós passamos ali agora. Mas aí o Bruno falou, não, acho que ela não vai. Se chegar lá filmando, ela vai achar ruim, né? Mas você, Maria, eu sei que não tem problema. A Maria é diferente. Ela é diferente. Ela é séria, né? Não é igual a nós. Não é a Maria do Rubi? É a Maria do Rubi? Ela tá roçando, passando. Ah, né? Sou meio caipira, hein? Você não? Você não, é caipira? Eu amo ser caipira. Sim, mas é caipira que não é tímida. Ah, sim, mas eu amo ser caipira. Eu amo ser aquela pessoa humilde. Eu amo amar as pessoas humildes. Sabe? O pobre, o rico, o miserável, o mindinho. Isso aí que faz parte da minha família. Legal. Né? Então... Escuta, ô Janete, você quer que eu traga alguma coisa da cidade? Porque eu vou vir em segunda-feira.
O que que você quer? Açúcar? Alguma farinha? Alguma coisa? Não, acho que eu uma tenho carne. Aqui. É, se quiser trazer uma bisteca pra nós fazer no tacho. Bisteca? É. Então, mas fala que jeito? Cortadinha é, já? É, já compro ali. No açougue? Quanto que eu compro? Um dois quilos ali. Dois quilos? Pra comer à vontade. Pô, você lê meu pensamento. Dois quilos. Pra não fartar. Pode convidar o Bruno, não? Ah, deve, né? Deve? Deve. Porque a mulher dele, né? Você tá sabendo já, né? É, agora como mulher, né? É, disse, então. Né? A mulher dele também, ela é diferente também das comidas, né? É, ela é... Pode combinar ela também? A gente põe ela pra cozinhar. É? Eu quero ver, já, né? Aí vamos ver o que vai dar. Então tá bom. E esse carro de boi aqui é só enfeite? Esse aí agora é. Agora é, mas já é, trabalhou a muito. A gente vai pôr ele pra trabalhar, se Deus quiser. Jura? Opa! Aí que eu acho bonito, viu? Não põe pra cantar. Oh, maravilha. Bom, eu não quero ir embora sem ficar perguntando umas coisas antes. Isso aqui é pode o quê? Pode perguntar. Isso aí é remédio caseiro. Mas do que que é? O que que tem aí dentro? Álcool, tem manjericão, tem eucalipto. Mas isso aqui é pra dor? A minha mãe que fazia. E você copiou a receita dela? É, e ficou. Mas ela fazia com pinga? Não, é com álcool. Ela já usava álcool? Ah, é álcool, né? É álcool, você tem... É pra dor, pra você passar em dor, pra você passar em machucado. Então tem piracai também. Tem piracai. Tem todos os remédios da roça tem aí. Todos? Todos. Mas então ele é bom pra tudo. Não, é muito bom mesmo. Ai, ai, ai. Aí, você também tem mais casca de laranja, que eu casquei. Nossa, você vai fazer muita. Aí eu faço. Ô Janete, eu posso encomendar uma coisa pra você? Pode, meu Eu amor. Gosto quando é bem amarguinho. Não, amargo? É, você não faz, mas não dá, né? Pra fazer, vai ter que fazer separados aí, né? Eu faço o seu separado, vai. Eu gosto quando é... Sabe quanto tempo eu deixo de molho? Um dia. Então tá bom isso aqui. É. Isso aqui eu casquei ontem à noite. É, então seria isso aí. Faço, não tem problema não. Segunda-feira tá pronto o seu. Ah, mas daí você faz o outro, né? Daí eu faço o outro, porque não, o outro não tá bom ainda. Tá, mas é o meu, eu quero um pouquinho. Esse aqui tá amargo. Então, mais um vidro. Um vidro, ah, então, é. Uma compota. É, vai dar trabalho pra você fazer separado. Não, nada, que é isso. Cobra mais caro. Mas é doença. Ah, você cobra mais caro mesmo. Não cobra mais caro nada. Ah, não, tem que cobrar o serviço, né? Não. Escuta, e esse negócio aqui, o que que é? É aquela abelha, como chama? Marimbondo. Sabe que eu não sei como é que chama isso aí? Isso aqui é marimbondo, né? Isso aí é... Como é que chama? Mas não é marimbondo cavalo, aquele? Não, esse não é. Gente, que lindo isso. Quem que colocou isso aí? Um amigo meu que me deu. Ele te deu? Daí um outro amigo fez isso aqui pra ficar guardado, pra não estragar. Ele é ao contrário, não é? Ele é pendurado ali, né? E isso aqui é a parte de baixo, né? É. Ele tava tá virado, assim, né? Nossa, que legal. E você tá com o bar aberto aqui? A gente vende uma cerveja, um refrigerante, faz um almoço caipira pro povo. Combinado. Ah, sim, me combinar. Liga. Pode, liga, esse dia veio 30. Você quer dar o telefone pra pessoa? Opa! Então fala o número aí, 012. É, 012-997-301216. Você tem pouso aqui não, né? Não, por enquanto não. Não. Não, a gente tem que fazer uns quiosquinhos por aí, né? Pra tá, esposar. Então é só a comida se combinar. Só a comida, mas tem que combinar comigo. Tem que combinar pra você dar tempo de preparar, ah, né? Ah, com certeza. Não pode fazer igual o Chico Abelha. Não, Chico Abelha é difícil, né? Ô, Janete, obrigado. Então eu não quero atrapalhar você. Imagine, mas... Vai cuidar da sua vida. Não, com certeza. Deus abençoe. Vamos tomar só um café, ué. Que... Vamos. Né? Que bom encontrar você disposta com a mesma energia que você tinha daquela vez lá. Que bom. Eu também falo assim pra você também. Que bom que você veio, lembrou da gente, né? Isso não, é eu muito não esqueci bom. De você, Janete. E eu liguei já pra você. Você que não me atendeu. Jura? Mas você mudou de número, então? Não, mesmo número. Acho que você certo não viu. Não, é, eu não vi. Porque se eu tivesse visto que você ligou, sim. Eu teria ligado. Eu liguei até pra convidar você pro meu aniversário. Nossa, que falha, nossa. Agora dia 31 eu vou fazer de novo. Aniversário? Mês que vem. 31 de julho? É. Então você é canceriano igual eu. Aham. Uhum. Não. Você... Leonina. É, se fosse de junho, é de julho. Ah, é de julho. Julho. É. Tá certo. Fia, então, se você for servir um café, eu até tomo, porque eu aprendi que eu não posso recusar. É, lógico, senão fica feio. Nossa senhora. Na casa de mineiro não tomar um café? Pois é. Né? Vamos fazer um café bem fresquinho. Ah, você vai fazer ainda? Não, fazer um café bem fresquinho, né? Esse aqui é o queijo que eu tô fazendo. Se você... Ah, esse é o queijo. Aí, se você fizer sem açúcar e botar açúcar depois, ou já tem açúcar na água? Não, pode deixar que eu faço. Fogãozão bonito, hein? Olha só.
Eita. A vez que eu conheci você, você tava colhendo abóbora lá, não tava, não? Você acha que eu esqueço, Janete? Tem... Eu acho que não, né? Porque tem... eu acho que fica pra... Igual as pessoas chegam e comentam. Então. É legal, sabe? Não, mas tem pessoa que você fica bem impressionado, que não esquece. Ah, sim. Tem porque sim. Você é de bem com a vida. Mas tem que ser, ué. Se ela estiver ruim, não adianta você chorar. Mas não é todos que lembram disso, né? Reclamar, porque eu falo assim, a gente tem que muito agradecer a Deus. Pois é. Eu estou esquecendo disso. Pois é, mas tem umas pessoas que esquecem mesmo. Cara, essa pandemia que aconteceu tudo isso, as pessoas estão esquecendo das coisas boas. Eu pensei que essa pandemia ia unir nós. Aconteceu. Mas tem muita gente que não, tem muita gente que deixou... Opa! Ô, Moisés, bom dia! Bom dia, bom senhor! Deixou a pandemia e não serviu pra nada. Pois é. E podia, pra nada, nada. E acho que ela veio pra talvez isso. Talvez até na própria família da gente, eu falo. É não vou mesmo tirar minha família de lado, porque é a realidade. É verdade. E ela, e todo mundo assim. Ô, Moisés, bom dia! Tudo bom? Bom, senhor? Beleza, você? Bom, joia. Deus. Vocês estão igualzinho, né? Então, né? Só mudou o lugar. Só mudou o lugar. Legal. Mas tá bom, né? Opa. Você tava tirando leite pro irmão, pra cunhada? É. Vocês mesmo não tem vaca aqui? Tem, vaca tem sim. Mas vocês tiram leite também? Tira. Ah, então segunda-feira eu vou voltar aqui. Ah, tá bom. Aí que hora que você tira o leite? Ah, 7h, 7h30. Ah, mas então é na hora mesmo que eu vou chegar. É. Vai dar bom. Deixa eu fazer um café, que você já sabe. Vamos filmar essa cena que é bonita. Fazendo café. Ô Janete, o Bruno falou que o porco tá pegando. Agora não veio mais. Mas acabou com a minha rocinha. Acabou e não vem mais, né? Tomara que ele acabe com a vida dele por aí, porque eu ajudei o milho. E por que é arroz de milho? É, mandioca. Ele come tudo, né? Ah, come tudo. Então, a turma tá falando que o que resolve é colocar aquela cerca elétrica com dois fios. É o que resolve. Apanhado, sabe? Tá. De cerca elétrica não é comigo, não sou contra, não. Mas não. Pra mim não me serve. Não te serve? Não, não, não. Porque eu penso muito assim, uma criança, vê se descuida, uma criança vai lá, sabe? Entendi. A gente tem cada coisa assim acontecendo. Tá você certo. Fica triste, né? É. Então pra mim não, você não tem... me serve. É, você tem razão. É, ué. Agora tem umas pessoas que falam, uma parte é do porco, né? Fazer o quê? Tem que pensar nisso, né? Pensar no coitado também, tem fome, né? Ele também come, né? Não tem nem como cuidar com ele. Pois é. Sabão é você que faz? É. Tô vendo, tem cara mesmo. Tem cara de Janete? Tem cara. Então. Porque tem fartura. Tem fartura, tem cara, tem fartura, graças a Deus. Não, porque tem um monte de sabão ali, por isso que eu tô falando. Quando tem um monte assim, quer dizer que é a pessoa que faz, né? É. Ah, olha aqui as tripas lá em cima do fogão. Quase que eu não vi. Colhendo só pra baixo. Meu café amargo. Meu café amargo? É. Vou pegar um queijinho pra tomar café. Pô, queijinho não precisa. Não? Não. Por quê? Ah, pega lá então, vai. Vou experimentar o seu queijo. Vamos tomar um café. Já que eu tô aceitando, vou aceitar tudo, né? Aceito também já. O queijo é vocês que faz, né? É. Você tem queijo pra vender aí, não? Tem. Oh, então já leva, já. Já leva, então, o queijinho. Tem saco pra levar? Tem tudo, né? Oi? Tem tudo do jeito? Tem. Ah, você vai botar na mesa aí? Tá bom. Vai tomar café de novo, Bruno? Um golinho pra não perder o costume. Que pergunta, né, Bruno? Que pergunta. Um golinho pra não perder o costume. Ah, obrigado, Janete. Imagina. O feijão aqui acho que é pra plantar, né? É. Ah, o outro marimbondo ali, rapaz. Vamos ver o que eu tô vendo.
A Janete é muito pra cima, né, rapaz? É. Que coisa boa. E eu demorei demais pra vir aqui. Vem na hora certa. É, tudo é hora, tudo tem a hora, né? Nossa, é de 1808, cara. Deve ter alguma coisa velha. Ah, deve ter os tijolos no chão, de repente. Olha que casa bonita, rapaz. Eu tava filmando essa casa, Janete, de 1808. Mas não tem mais, né? Não. Então, eu acho que no dia que eu vier aqui, eu vou pedir pra você contar do tempo que você morou lá. É, nós moramos lá na casinha de bar. Casinha? Não, mas eu tô falando a outra. Ah, aquela outra não, aquela é a casa dos escravos. Ali no... Jura? É. Não, o Bruno não pode tomar mais, que ele passa mal. Esse aqui é sem doce, né? Isso aqui é café. Queijinho bom, viu, Janete? Fogo. É o fogo. Fogo é vida. É. Você tá esquentando o leite pra fazer o queijo? É. Esse aqui tava na geladeira. Ah, esse é o da geladeira. É. Aí você vai misturar com o que você trouxe, né? É. Ah, minha... ela já tem doce pronto? Mas isso aqui é, tá bom. Você não vai botar ela. Ah, esse aí não tá amargo. Então isso é pro Bruno. O Bruno é quem vai gostar de comer isso aí. Ah, o fogo, ele puxa bem, né? Puxa. Eu ia perguntar se você não ia soprar, mas não precisa. Ele mesmo já puxa. É. O Bruno fica sem graça quando eu boto a cama. Come, Bruno. Não, bota, meu irmão. Faz de quando tá ninguém... Ninguém é... Ninguém olhando. E aí, o negócio tá bom. Bom, se à vontade. Posso ser com bicho? Não se preocupe, o povo vai ficar morrendo de inveja. Tá muito bom. Não, mas eu já encomendei o meu. Segunda-feira eu pego aí do eu meu... Eu vou fazer depois até, porque você gosta de amargo. É, o do meu gosto. Quem faz o queijo, Moisés? Você? A Janete. A Janete? É. Ela que tem a mão boa? É, ela que tem. Às vezes quando ela precisa sair, que coisa aí, eu faço também, tá? Aí você faz? Faz. Então você sabe, né? Ah, sei. Mas e o ponto de esquentar? Como que você sabe, Moisés, quanto que é? Então, quando a gente tira da vaca ali, já não precisa esquentar, né? É, mas e aí? Por exemplo, agora você esquentou no fogo, né? É, a gente esquenta um pouquinho só, quando vê que tá... Aham. Tá. Ah, você vai no dedo, então? É. Você vê que tá na temperatura? É, temperatura. É meio difícil fazer a temperatura da vaca, né? É, mãe. Olha a vontade. Beleza. Aí é o coalho. Aqui é o coalho. Esse aí você já misturou o quente com o frio, é isso? Já. O da vaca com o que estava na geladeira? Já. Quanto que é o ovo, Janete? Tá 15. Ok. Aí você deixa até que hora aí? Uma hora, duas horas? Ah, é mais, né, velho? É mais tempo? Umas duas horas. É. E ainda fica perto aqui do fogo pra ficar mais quente, né? É. Olha a chaleirinha bonita essa. Ô Bruno, você que é roleiro, você não tem uma chaleira dessa pra... Não tem. Pra doar? Não, não é pra doar não, tô vendo... Eu tô querendo comprar e fazer rolo, sei lá o quê. Vai ter que doar, né? Você não tem, né, Janete? Pior que eu tenho, mas eu uso. Ah, mas se você usa, então não serve. Não, daí eu tenho uma outra ali também que eu não posso doar, não posso vender. Porque tem história de tem família. Tem história. É de família. Esse tem história. Então tá bom. Poxa, eu preciso levar pra Alexandrina. Que eu já prometi pra um ano que eu não levo. Vamos lá, você tá chamando, nós vamos. Eu pensei que você ia montar a horta, mas é orquídea. Ah, então vamos na horta primeiro. Vamos na horta primeiro. Vamos. Vai por aqui, na horta? Passa por aqui.
Nossa, eu não vi caminho aí. Nem caminho secreto. Gente do céu. Um caminho secreto, né? Nossa, você falou que a horta tava bonita e tá mesmo, hein? Olha aí. Couve-flor. Azedinha. Isso aqui tem esterco de porco? Não. Eu tô sentindo um cheiro que parece que é, né? Olha lá. Ah, o cheiro do chiqueiro. Olha aqui. Pelo amor de Deus, filha. Isso aí você vende, não? Ó. Ou isso aí é pra uso seu? Isso aí não é pra consumo. É pra consumo, tem pouca, né? É. Que coisa linda, viu? Vai pra ver. E o peixinho você faz pra turma aqui do restaurante também? Faço. Aquilo lá, repolho. A repolho, você viu? Olha o tamanho do repolho. Nossa senhora, esse repolho é capaz de dar uns 3 quilos, né? Eu acho que vai dar. É bonito. Tem do roxo, tem do outro. Você tá conseguindo tirar quiabo nesse frio? Não, não tô conseguindo, não. Não, né? Não, não, não. Ali tem rúcula. Rúcula. Alface. Gente, olha o pé de berinjela ali atrás. Tá com e nós estamos no berinjela. Nós estamos no inverno. Mas tá lindo, já tem berinjela nela. Mas essa época é difícil, né? Você mas quer tem, passar aqui? Mas tem. Como é que é isso? Você tira a uva aqui? Não sai alguma tira, coisa? Tira, agora eu vou fazer a parreira. Mas ela é... Aquela rosa. Eu sei, mas é doce? É. Gente, olha o pé. Eu nunca vi um pé de berinjela desse tamanho, filha. Olha aqui. Nunca. Que linda. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah. Nossa, e tá grande, hein? Já tá enorme, já. Que linda. Esse almeirão aqui eu gosto tanto, ô Janete. É bom, né? Eu como, você sabe, às vezes eu tô com sede, eu pego uma folha desse almeirão e mastigo, mata minha sede. Olha, agora vem pra você ver o chuchu que a gente cultiva aqui. Eu tô vendo a saúde do chuchu, viu? Você viu? Olha que lindo. Não, olha ali. O quê? Que isso? Não, isso é raça. Janete, isso aqui é raça. Olha. É, é raça, é tipo de chuchu. Ai, eu nunca vi isso aí. Dá maior ainda. Dá maior? Dá desse tamanho assim, ó. Onde você arrumou isso aí, filha? Veio de Minas. Ah, veio de Minas. Veio. Não veio de tu, não. Não, de Minas. Ô, filha, meu, o dia que você tiver um chuchu desse aí pra dar... Você plantar? Eu quero. Eu vou dar pra você. Deixa eu amadurecer um ali que tá amadurecendo. Tá. Daí quando ele tiver com bem madurão, eu arrumo. Aquele lá não é. Aquele... Não, aquele é do verde. Aquele lá é daquele verde escuro, é, né? É, verde escuro já. Caraca. Isso aí é as vacas suas? As vacas, tem um porquinho aqui engordando. Então, mas a carne que você serve não é só a sua, né? Não, porque tem época não tem. É, não tem. Você tá com um pouco aqui. Aí, você solta ele de vez em quando? Solta. É bom, né? Porque aí ele pasta, né? Não, é bom, eles gostam, né? Não, e faz bem pra ele, né? Pra ele é ótimo. É. E aqui você plantou uma rocinha de milho, foi isso? Ah, eu plantei roça de milho, feijão, colhi tudo ali. Porque aqui tá perto de casa, o bicho não vem. Mas entrou. Aqui entrou? Entrou. Mas o que ele arrebenta esse... Ah, isso aqui arrebenta tudo. Não tem o que segura? Não, agora pra gente melhorar, eu coloquei uns pallets. Ah, tô vendo. Então, agora eu vou tirar aquela folha de zinco, eu vou pregar embaixo. Mas eles passam por baixo, filha. Não tem que lidar com eles. Mas tem que plantar, né? Tem que ser persistente. E se você tiver uma cachorrada aqui? Não adianta. Os cachorros chegam a ter medo deles. Por causa é do... Muito brabo. É bando, né? Não, ele é muito brabo. Mas se vier um só? Mesmo assim, o cachorro tem medo. O cachorro tem medo. É, ele pega e arranca pedaço do cachorro. Arranca pedaço de orelha. Ô, Janete, esses porcos que tem hoje, é os mesmos porcos de antigamente? Não. Esse é misturado? É. Antigamente só tinha o catetinho, né? Que é pequenininho. Agora é o java-porco que eles falam? Agora é java-porco. Javali. É maior? Nossa, ele dá de 150 quilos, 200 quilos. E ele tem aquele dente pra fora, enorme, assim? Enorme. Que sai pra fora da boca? Uhum. Enorme. Mas é difícil. Então, as pessoas têm medo disso. A Maria lá do São Mariano tava falando que... Ela tem medo de andar assim e eles aparecerem. Mas dá. Ele não ataca, não. É, mas se você mexer com ele. Então, ele mas diz atacar. Que se a fêmea tiver com filhote. Ah, sim. Ou o macho tiver perto de fêmea, aí pode ser que ele fique bravo. Não, ele fica bravo. Ele fica bravo, sim. Mas isso nunca aconteceu isso não, aí, não? Não. Graças a Deus, não. Olha. Deixa eu fechar minha horta, senão... Ah, nossa. Não pode deixar aberta mesmo, não. Você bota o quê? Esterco e cinza? É, pra larva tem que ser a cinza, né? Como larva? Você bota na terra? Eu ponho em cima das couves, quando tem. Tá.
E desse limão, você nunca fez doce? Só que ele tem que ter uma casca grossa. E não tem. Ele é muito fininho. Não, mas não precisa... Aí você faz tipo uma geleia, entendeu? Uma massa. Ah, sim. Pode ser. É. Mas para fazer um doce. É, para ficar firme, não, é. Não, não, ele não dá, é. Não dá. Ele tem um, limão que até que é... Que é mais cascudo. Tem, tem. E esse moço tranquilo? Ah, não. Tinha cachorro quando a gente chegou, né? Alessi. Alessi? Alessi. Ei, Alessi. Ei. Ok. Isso aqui é Cambuci? Não. É? Dá Cambuci aqui, não? Nossa, deu muito. Que legal. Aqui, isso... ó, já tá grande. Ah, vai dar, tá florindo, né? Aqui, ó. E você faz o que com isso aqui? Congela suco. Ou usa suco. Tudo direto? Não, eu congelo, depois eu faço suco pro faz pessoal suco, beber. Né? É. E o pessoal gosta, viu? Mas é bom isso aí. Tá muito gostoso. Ô, Janete, você sabe que tem gente que tá usando até de tempero isso aí? Bota na carne? É? É. Isso aí eu não sabia, não. É, porque não é coisa da roça isso, né? É coisa de gente de cidade que gosta. Vamos mostrar as orquídeas? Isso é coisa da cidade. Não, com certeza é. Mostrar as flores. As flores, ué. Ah, você já tem uns lugares gostosos. As flores que encanta. Agora tem que... eu vou fazer um rancho aqui pro meu aniversário ainda, se Deus quiser. Vai ser aqui? Ah, vai ser. Fazer um rancho aqui pra comer com Deus. Ah, aquelas madeiras é pra isso? Você... Não, as madeiras não. Vou fazer meio bruto. Mais bruto ainda? É. Aí, ó. Ai, que linda. Mas isso aqui você compra, né? Não, eu faço as mudas aqui no meu carro. Você faz muda? Eu tô fazendo agora pra vender. Ah, você tá fazendo pra vender? É, porque daqui a pouco dá pra você vender, velho. Né? Você compra, você forma as mudas. Lá já formei uma muda. Ah, mãe, peraí. É bonito, é. Tudo você tem que fazer, meu filho. A água. Ah, a losna. A losna. Esse aqui é uma... Erva cidreira. Maravilhosa. Eu gosto de losna. Olha lá, erva cidreira de horta. Aonde que tá isso? Ali. Ah, ali, ali, ali. É verdade. É pra ler erva cidreira. Olha o tamanho do bálsamo. O bálsamo. Você usa bálsamo ou não? Às vezes eu mastigo, põe na salada. Ah, põe na salada. Não, mas por causa de queimação você usa? É, não? Diz que é bom. É, não, é bom mesmo, né? Se a queimação for pouca. Eu não dá. Tenho essas coisas, né? Graças é, eu a também Deus. Não tenho. Você não tem nenhuma doença? Não. Você... Nada? Não. Graças a Deus, a Virgem Maria. Mas é porque você tem a cabeça tranquila. Cabeça. Olha, isso aqui é da laranja, né? É. Aí eu plantei um pezinho aqui pra ver se ela vai pra frente. Ah, vai. Essa aqui é dela, né? É. Olha que gostosinho, gente. Pega a benção da água. Isso aqui é um recanto maravilhoso. É. Ô, Janete, mas então, se você servir uma comida a pessoa comer aqui, o que mais que eles querem? Então, o que eu tô falando. Tem pessoas que sentam aqui e só pensam na natureza, não quer nem ir embora. Não quer nem ir embora, é verdade. Só mais tarde. Ô, oh, gostoso aqui, viu? É, aqui é bonito, né, Mato? Isso aqui era uma primavera ou ainda é? Isso aqui? É. Não, é pé de amora. Amora? É, daqui a pouco ela vai... Ah, mas ela vai voltar? Vai, vai. É que agora não é época dela voltar, né? Ah, tô vendo ali a folha. É, um folha. Ai, que bonitinho esse. Na verdade, você quase que já tem o lugar, né? Tenho. Esse sapê tá difícil de achar. Ainda tem um pouquinho ali que eu vou tirar uns poucos e fazer o outro. Aquela fica bonitinho, ó. Aquela é só sapê mesmo, ó. Então, você, eu tô vendo que você cobriu com palha de coqueiro também. Palha de coqueiro. Mas então, dá certo também, né? Dá. Ah, esse aqui é só sapê. É, ah, esse aí já tá no jeito. Isso aqui, nossa, aqui foi luta mais luta pra fazer. Olha, é. De verdade, esse aqui acho que nem passa água. Não, não passa muita. Não passa não. Ali, ó. Não. Ali já abriu já. Ah, então, mas não passa nada. Você pode ver que não está estragado as coisas. É. Muito legal. Tem a nossa gruta. Tem uma santa lá? Não, nós está reformando ela. Aonde que está a gruta? Mano? Ah, ela em cima. É. Ah, deixa eu filmar ela daqui também. Ô, Janete, não deu uma ventania hoje à noite aqui? Não. Lá em São Francisco deu uma ventania de cair a árvore. É louco. De madrugada. Não, que não.
Até clarear. Essa gruta é antiga, não é? Ah, é. Não é do seu tempo isso? É, do meu tempo. Não, assim, não é depois que você veio aqui. Não, mentira. Isso aqui já estava aqui, né? Não, nós que fizemos, não agora, na outra vez. Porque daí nós morávamos, eu morava aqui. Ah, você já morou aqui antes de comprar. Morei. Ah, entendi. Aí. Agora o rapaz vai vir como ela também. Ah, agora você fez, botou umas plantas ali. Capela São Sebastião, que vai chamar aqui. E o rapaz que pintou lá pra mim, o Guatassara e o João, eles vão fazer aqui as nuvens e os anjos. Ah, vai pintar aqui? Vai. Que legal. Aqui vai fazer as nuvens e os anjos. As nuvens quase que já tem, né? É. E aqui, ele pintou uns azulejos, vai colocar aqui. O meio vai fazer só uma pinturinha de azulejo. No chão? É, e eu vou trazer um lustre pra pôr aqui. E a imagem do... De São Sebastião. Já tá aí? Já. Você tem um açude ali também? Tem. Mãe, você cria peixe, não? Não, mas tem umas tilápias ali. É, cria sozinho, né? É, só pra quebrar o gás. Ô Janete, aquilo lá é roda de engenho que tá, ó? É roda não, é o eixo do engenho? Que tá a antena ali? Não. Que é aquilo? Mas parece. Mas não é. Não é? Que é aquilo? Mas não é não. É só um apoio mesmo? É, porque a gente põe um tubo ali e encheu de concreto. Ah, é? É. Ah, nem é de madeira? Não. Eu achando que era. Eu gosto desses bambuzão, viu? Esse aqui fica, né? Tem na sua terra aqui, não? Na casa da minha irmã que tem. Olha lá, o Bruno gostou do doce mesmo, olha lá. Nossa, tá comendo até agora, Bruno. Pode você ver. Vai ficar meia hora andando aí, tá comendo doce ainda. O Bruno ainda vai chegar lá e vai almoçar, eu tenho certeza. Certeza, hein? Ah, vai. Ai, ai, gente. Vamos chegar pra casa então, Bruno? Amanhã cedo, por amor, né, Bruno? Não, né? Já estão fazendo almoço lá pra nós, Moisés. Não, pois é, mal. Eu vi. Moisés, prazer te ver. Tudo segunda-feira, bom? Segunda-feira vem aí. Tá bom. Segunda-feira eu vou pegar a história da Janete, tá, da vida dela. Ah, tá. E o doce de laranja. Ah, tá. Tá bom. Bom, tá. Janete, obrigado então. Amém, Deus abençoe você também. Isso aí está quebrando o queijo que você já estava fazendo, né? É. Vocês fazem... Vocês fizeram com leite de ontem e o de hoje, isso? Então tá bom. Então segunda-feira, umas 7 horas, eu tô passando aí, tá bom? Com certeza. Obrigado. Deus te abençoe. Valeu. Que isso? Um abraço. Um abraço, obrigado. Deus te abençoe. Amém, você Deus também. Abençoe. Tudo de bom. Amém. Aí já estamos de volta. Já estamos. Ó, nós recusamos um almoço lá, viu? Ah, então calma aí que... Fizemos okay, bem? Fizeram bem. Fizeram. Legal. Estou vendo macarrãozinho aí. Tem macarrãozinho, tem chuchu, tem tomatinho. Arroz feijão e... O Bruno só não tá verde porque ele comeu umas 3 pratos de doce de... Não, foi 2 só. 2. Doce? É. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Posso filmar vocês? Não, tá fugindo? Então você... Não, pode ficar aí que eu não filmo, não. Não precisa fugir, não, pelo amor de Deus. A senhora pode? Pode, não tem problema nenhum, não. O que que tem? A senhora é irmã do seu Mariano? Não, sou sobrinha. Parecida com ele. É. Sobrinha dele. Como que é o seu nome? Conceição. Dona Conceição, muito prazer. Sou Chico Abelha. Sou Chico Abelha. Você viu falar? Nunca vi falar. Não? Não, senhor. Ai, que bom. Ah, é, vamos lá procurar. Não, sabe por que eu falo que é bom? Porque é mais um que pode conhecer. Ah, eu quero conhecer mesmo. Tem uns vídeos que a gente faz, eu já fiz o vídeo do Bruno, do seu Mariano. É, do seu mídio, olha já. Que legal. É. Que benção. Eu só não moro aqui, mas eu tô toda hora por aqui. Tô voando por aqui de vez em quando. Abelha, né? Mas é bom, né? Abelha. E a abelhinha tem que voar. Tem que voar em busca de flor, né? É, ué. Onde que a senhora mora? Eu moro na Vila São Geraldo. Ah, lá em São Zé. É. Tá passeando aqui? É, vem passear aqui. Chegar visitar agora. O tio? É. Legal. Ah, não posso brincar no meu que acorda eu aqui. É? Que bom. Esse primo aqui, que é irmão, não é primo. É. O fogão de lenha tá aceso lá, seu Mariano? Oi? O fogão tá aceso? A Maria vai acender. Ah, eu vou... Ah, então eu vou lá. Que eu gosto de ver o fogão. Pegar o burro. Legal.
Maria. Nossa, não pode filmar, senhora. Por que que a senhora não quer que filma? Hã? A senhora tem medo de câmera? Não, eu tô brincando, é que eu gosto de brincadeira, sabe? Ah, bom. A senhora é irmã da dona Conceição? Não, nós somos parentes, nós moramos na roça. Ah, vocês moravam na roça? É. Nossa, que bonito que tá aqui. Olha, dá pra senhora ver aqui? Então, bonitinho, fogãozinho de lenha, né? Como que é o nome seu? Meu nome é Maria. Vocês moravam onde? Nem morava, não dava o que falar pro Bernardinho, né? Conhecer o Bernardinho. Ah. Eu morava lá no Rio do Peixe. Rio do Peixe. É. Cresceu lá? Cresci, eu era pequenininho. Casa de pau a pique, não? É, casa de pau a pique mesmo. Mas minha casinha era de casa do pau-pico, mas era bem acabocadinho, que você olhava assim, parecia uma fazendinha. Mas barro branco? É, na catar o barro branco e rebocar a casinha. Era de sapê, mas era bonitinha a casinha nossa, ai meu Deus. Quantos irmãos e irmãs que vocês eram? É, três mulheres e dois homens. E dois homens? É. E o pai e a mãe faziam o que, dona Maria? É, quando eu cresci, meu avô já morreu. Agora meu pai morreu logo também. Meu avô deu infarto, minha mãe deu infarto, que é que tava falando ali. Primeiro, né, eles não iam no médico, né? Agora tem remédio pra gente tomar, né? Não ia no médico? Não ia. Não, mas então, mas tinha remédio do mato, não tinha? Benzedor também, não tinha? É, tinha benzedor, então daí não tomava, né? Até que eu tenho dó. Eu perdi uma irmã meu nova e tudo, é, né? Eu não sei se é crente, católico. Eu respeito todas. É, então, daí eles falaram assim, né? Ah, nós fiquemos crentes agora. Nós não vamos tomar mais remédio. Aí morreu, coitadinho. Eu tomo remédio, agora me tô tomando remédio, graças a Deus. O seu pai e sua mãe viraram crente e não podia tomar remédio? Não, a minha irmã. Meu pai, a minha mãe e meu pai eram católicos, hein? Ah, tá. Nossa, graças a Deus. Mas que religião que é que não pode tomar remédio? É testemunha de Jeová? É, não, tem uma... Não é Jeová? Testemunha de Jeová? É, eu acho que é, porque daí meu filho... Então, o Mariano até conheceu meu... Osvaldo viraram crente, né? Aí, coitadinho da minha irmã, foi embora logo. Deixou a criançadinha tão pequena, então eu... Quem que cuidou deles? Vocês, não? Não, eu não cuidei. Deram sim pros outros, né? Deram pros outros. É, fiquei com dó, nossa. Ô, dona Maria, a senhora foi na escola? Eu não sei, eu nunca fui na escola, né? Eu sei ver o preço das coisas, sei ensinar meu nome. Eu compro em casa e as coisas, é tudo eu que resolvo. Aham. Eu sou a mesma coisa, assim, de coisas. A senhora, mesmo não sabendo ler e escrever, a senhora se vira? Eu se viro, só eu. Tô com 60, daqui um ano, eu faço 60 anos, né? Eu cozinho, capino, até que eu fiquei doente. Então, eu fico mexendo com as coisas, assim, sabe? Mexer com... Eu tenho fogão de lenha na minha casa. Lá na Vila São Geraldo? Ah, é? É. Mas, então tem um terreninho pra plantar ali? Eu tenho uma casinha embaixo e outra em cima. Outro lá em cima, daí eu planto as coisas. Que faço pamonha. Ah, é? Mas a senhora planta o milho ali? Pronto. Maurício deu feijão favo pra mim, Maurício. Comi feijão favo. Deu, bom senhor. Que legal. É, eu gosto de plantar as coisinhas, amo, assim, eu planto as coisinhas. Ah. Até quantos anos que a senhora viveu na roça, dona Maria? Ah, até o... 16 anos, né? Porque depois eu casei, daí vim embora morar pra cá, daí fiquei. Pra cá, só fala no Guirra? É, não, eu morava lá perto do Rio do Peixe. Ah. Lá perto, lá assim pra baixo, do São Francisco, vai ter que ser, não sei o que. Porque o Rio do Peixe vai até lá embaixo, né? É. Aí eu morava um pouco. Perto da Cachoeira do Roncador, né? É, um pouquinho, eu morava um pouquinho mais pra baixo. Pra baixo ainda? É, ainda tem lá o negócio do Roncador, né? Tem, a cachoeira. Você não viu falar, eu acho que ele já morreu, o tarde Avelino Malaquia, era dele lá. Ele fazia cada festa lá, dava aí na festa. Nós era tudo pequenininho, assim, nós atravessava o Rio do Peixe, que não tinha ponta. É. Nós ia na frente, a minha mãe, é pequeno, não sei o que, não sei o que. Nós vestia aquele vestidinho, né? É. Vestidinho de saco. Hein, de saco. Era descalço, Maria. É, aquele sapato de ladrão de galinha, sabe aquele que tinha aquela... É, sola de barbante, sola, né? De barbante. Então, daí nós lavava e colocava uma sopa nos coral pro sapatinho. Nós tinha o maior zelo, agora a gente estraga, né, com as coisas, né? Nem liga, né? Nem tem liga, bom. Tava ficando velho, já tava comprando outro. Ladrão de galinha, você viu falar? Já. Sola de barbanta, né? Ou é come quieto ou ladrão de galinha? É, ela é azulzinha. Sola... Tem esse nome também. É? É. Então. É nome feio, mas é, né? É. Mas tem. Sei que a gente se virou, né? E, mas gostou, eu sinto falta de lá. Nossa, o Rio do Peixe, o cara quer vir, eu até brinco, Mariano. Agora, nesse dia, nós estávamos conversando lá com...
É o Genor, dentro do... O Genor é o Tibalinha? Não, o Genor é outro, é dentro do Mariana, marido da Madalena, marido. Na enquanto tempo com o irmão dele, ele falou, vai lá sim, na represa. Eles estão morando pra lá, o Genor tá lá. Mas já tinha represa no tempo seu? Não, depois que encheu, o Danete teve que vender o terreno, né? Ah, por isso que vocês saíram? É, por causa de que nós saímos, senão nós estamos até hoje, eu acho. É a represa de Garatá, não? Não, é do Rio do Peixe mesmo, de São Francisco, aí de cima pra baixo. Tem uma represa no Rio do Peixe? Até, então daí entancaram o Rio do Peixe, daí virou represa o Rio do Peixe. Ah, não tem sei. Tem dia que abaixo, tem, e aí enche, agora tá enchendo. De primeira, esses dias tava normal, assim, descendo batinho. Agora parece que encheu tudo de novo. Ah. Sim. Que eu sinto falta, tem dia que eu vou, a hora que melhorar minhas pernas, eu vou pra lá de novo. As pernas, né? Que deu muita dor na perna. É mesmo, Suzy. Ô Maria, o que você fazia quando era criança? Ah, nós mariscava, nós socava arroz. O nós tinha, ó, nós, eu até gosto de lutador. O nós tinha que, sabe aqueles caçadores de pamuecano? Nós muito pra fazer café. Aham. Ia virando. Fazia café de cana? Fazia, nós fazia rapadura com a minha mãe. Fazer talhada, e nossa senhora, né? Fazer um monte de bagunça. Mas vocês faziam farinha também, não? Fazia farinha de mandioca. De mandioca? É, farinha de mandioca, a gente relava, né? Mandioca, daí fazia. E como que vocês espremiam a massa? Ah, apanhava lá um... No caixote? É, não, tinha o próprio negócio... Tipiti? De, é, tipiti. Apanhava ali, daí apanhava... Tinha aquele negócio de gancho, né? De pau. Ah, um gancho no barranco. É, daí enchendo de pedra. De pedra. É, daí outro dia cedo, tal seca a farinha já. Mas esse tipiti, quem que faz? Era de bambu? Não, era de pai de... Um pai, de... Não, é uma própria uma taquara. Não é taquaruçu? Não é taquaruçu. Taquarapoca. É uma taquara que dá no mato, branca. Eu tinha um monte de qualidade de taquara. Mas não é uma taquara que dá meio deitada assim? Não, isso aí assim? Não, ele sobe em cima assim. E ele é branco, é meio, daí tem a própria, né, de fazer tipiti. De fazer tipiti. É, daí aí tinha destalando. Isso. Né, Mariana? Quem que fazia? É. Eu acho que é taquaruçu. Eu acho que o Mariano sabe esse tipo, o pai dele. Não tem espinho? Não. Não? Eu tinha o gomão desse tamanho, agora taquaruçu é mais barato. Eu acho que é taquaruçu mesmo que eu tô falando. Mas ele fazia tipiti, não é, eu acho que o Mariano conhece. Então eu vou perguntar pra ele. Vou falar pra ele. Daqui dali, ó, daí própria a gente vai... Fazendo o buraquinho, é molinha. Agora taquaruçu é pra fazer cerca, não sei, sei lá. É. Sei que tinha o nó de se virar, rapaz. Minha mãe tinha próprio negócio. Minha mãe fazia talhada, fazia rapadura, fazia melada. Ponhava essa laranja pra fazer de moio. E fazia aquela panela tachada de doce de laranja. Porque nós não tinha dinheiro pra comprar laranja, doce. Nós fazia na roça. Mas o sabão a mãe fazia também? Fazia cara? Sabão de cinza. De cinza? Você tirava a cinza ali, ó. E ia derrendo, sei lá, punhava num bar. Depois em cano, sei no pano lá, sei que cortava a soda. Nós não tinha dinheiro pra comprar. Não tinha soda, né? Fazia de tecpé, né? De o quadra. É quadra, não sei. De quadra, é. Geral. Morria boi lá na roça. A minha mãe aproveitava tudo, até o rabo do boi. Até o rabo do boi? E a cor, fazer rabado, aí o pessoal não fala, mas não fala o rabado. Daí fala, mãe, por que vai cozinhar esse rabo do boi? Agora a gente compra, hein? Agora compra. Agora compra. A minha mãe era lutadora, rapaz. Nossa, falar a verdade, assim. O fazendeiro passava lá, falava, dona Catarina, morreu um boi meu lá e nós fizemos não sei o que lá no bucho e é ervado, não, tá, não é veneno, não, ó. Nós fazia. Minha mãe aproveitava. Tudo, né? Punha o varal assim, ó. Pra secar a carne. É, secar a carne, fazer aquilo. Aproveitar o tudo. Uhum. E já fazia também sabão, né? Aproveitar o tudo, minha mãe. Aproveitar o tudo. Minha mãe era lutada, nossa. E azeite de mamona, a mãe fazia? Minha mãe fazia também. Nossa, mas vocês faziam tudo, não, né? Minha mãe, eu não. Minha mãe aprendeu a fazer. Mas vocês não ajudavam? Aí eu ajudava quando era pequena, mas depois, né? Falei, vou largar a mão disso, que daí logo ficava tal de idade, né? Eu sei que ela fazia um monte de coisa, né? Aproveitava tudo, nossa, era fazer sabão. Aí o homem só pediu o couro do boi. Falava assim, nós dá o boi, o couro fazia não sei o que lá. Vocês descarnavam e davam o couro. Daí nós aproveitava o couro para apanhar, descarnar, tudo descarnado. Põe, nós estendia o couro lá e secava o homem buscar. E aí, o boi mesmo aproveitava tudo. E, tudo? Fazia sabão, aproveitava a carne, fazia varal assim, ó, para nós comer, não faltava mistura para nós.
Porque minha mãe lutava com as coisas. Até eu aprendi um pouco com minha mãe. Eu sei fazer as coisas. E remédio, você aprendeu com a mãe, não? Não, remédio quase não aprendi com você, não, porque... Eu faço xarope, assim, de guapo, assim, mas... E remédio agora parece que a gente faz mais na... A gente compra, né? Esse dia eu fiquei ruim. Aí eu comprei remédio de pressão. É. Mas hoje a senhora não usa quase nada, então? Agora quase não uso, porque né, o pessoal até falou que remédio mata, sei lá, parece que... Ah, depois que a minha irmã morreu, coitadinha, daí eu parei, daí eu fiquei bebendo remédio, comprado. Né, xaropa. Então, na mariscal, assim, era com essa peneira. Né, fazia. Mas não era de metal, era de... Era de taquara da minha peneira, né? Mas fazia tudo. Gente, esse fogão aqui é... É uma delícia lá em casa, meu fogão também é assim também. Mas o seu é tudo preto assim também, não? Não, assim é de tijolinho, mas... Não, porque essa peguei não puxa, né? É. Deve estar entupida a chaminé. Não, é que faz tempo que esse fogão é feito. Não, faz 4 anos que eu vim aqui e tá do mesmo jeito. Tá do mesmo jeito, ó, faz dar arrumadinho, mas é bem... Falta dar arrumadinho. Quando eles fizeram, tinha até negocinho de assar ali, ó, eu comi bolo assado. Tem até lugar da gavetinha ali, quando eles fizeram bem feitinho. O negocinho de assar é o forno, é o forno que eles fazem, né, pra apanhar o negócio. Aí com a quentura do fogo ali, já assa o bolo. Ah. Eu comi, a mulher dele era viva, que é a dona Ana, coitada. E daí... Não fazia na panela, não? Não, punhava na forma. Ah, na forma mesmo? É. Enfiava ali a sal, aproveitava o quentor do fogo. Lá na minha casa também é a mesma coisa. A senhora, onde que a senhora arruma lenha lá na cidade? Ah, eu pego do fazendeiro lá. Eucalipto? É lenha de eucalipto, até que... Mas pega de baixo os galhos que caem. É, eu tenho lenha boa mesmo, é do Vanitur lá, né? Luiz Carlos lá, Veneziano. Ah, sei, sei. É lá perto do Alto da Ponta, uma subida, um morro lá, é caliteiro, aí eles cortaram os calipos lá do velho. Aí agora, tá por enquanto, ainda tem lenha, né? Eu cato, mas tá quase acabando logo, eu brinco meu pia, né? A hora que acabar a lenha, daí vai ter que comprar um caminhãozinho de lenha. Porque eu cozinho quase só no calipozinho, porque eu tive branquito, né? Mas agora tá bem melhor, graças a melhorei. Ô Dona Maria, e antigamente a senhora lembra de história de assombração? A senhora já viu ou não? Assombração? Tinha assombração lá, mas eu tô um pouquinho de medo, né? Porque aonde que o pessoal morria assim, foi uma Santa Cruz, né? Então, isso. Aí nós não passava de noite, o meu irmão era muito levado a breca. Falava assim, naquele lugar lá nós não vamos passar. É. Aí a minha mãe dá uma escurecida, agora nós vamos andar muito a pé. Uhum. Lá tem esse lugar lá com nós, né, eu tava falando com o Miguel, o meu irmão dele chama Genor. Tardes Juarez, lá você não viu falar não, né? Fazenda, ela morreu, agora não. Ficou pra Renata Paiva, ela é vendedora. Ah, Renata Paiva, eu sei quem então, que é. Então, é o pai dela morreu, então daí ficou pra ela, aí tem a subida lá, daí fala que qualquer dia eu vou pra lá. Lá é assombrado? Diz que é, né, mas eles tiraram a cruz agora, né, esse negócio de tanque velho, não sei, o Maranhão sabe tudo a história, né? Sei que eu ando pra cá, nossa, eu venho porque o Mariano viu eu crescer. Como que a senhora veio pra cá, de ônibus? Nós viemos de bondão agora. Ah, eu vi, a gente cruzou com o bondão ali. Você viu então naquele bondão, né? Que bondão vocês eram? É. Vocês não pagam? Não, nós tem carteirinha. É. Eu sei que eu gosto da roça, pai. Nossa senhora, eu morava na roça, continuo. E por que a senhora não vem morar pra cá de novo? Não, porque agora a gente tem casinha na cidade, né? É. A gente fica um pouco lá e vem passear pra apesar cá. Que a Vila São Genor é meu primo também, que ele tira leite. O Tibolinha? É, ele é meu primo. Ah, ele é seu primo? É, a mãe dele era irmão do meu pai. O dois agora já faleceu, né? Mas então, ali na Vila São Geraldo ainda é mais um pouquinho rural, né? É, pouquinho mato, né? É, tem mato, tem lá assim, subida de mato. Lá tem deck, tem supermercado, tem açougue. É. Mas é tudo assim, sabe? Mas eu cozinho pra onde ler a mesma coisa. E a comida que a senhora come? O que é? É igual que ela comia antigamente, não? Ah, é assim, né? Mais gostoso. Só que fogão de lenha, gostoso. Né? É uma delícia que a gente engorda muito. Agora eu tenho que... Eu tô fazendo um regime. É. Eu tava quase com 80 quilos, emagreci bem já. Mas por que a senhora engordou, será? É, por causa eu ficava bebendo remédio, né? Não tinha muita preocupação. Agora a gente tem, né? Mas agora essa dor de perna, o médico falou, farto emagrecer um pouquinho, mas eu ando demais, eu capim, busca lenha, não sei o que. A senhora não para, então? Eu não paro, nossa, esse frio, minha casa é piso branco. Ah, não é assim não, mãe, meu filho fica bravo comigo, eu falei, daí tá, apareceu uma dor de perna em mim, né? Agora tá melhorando.
Agora eu tô fazendo regime, tô ficando mais quieto, um pouco mais, eu não paro quieto não. Nada, ficar buscar boleto, fazer tal coisa, ah, vou lá e fulano. Eu morava pra baixo de São Francisco. Esses dias não faz muito tempo que eu fui parar até em Santa Bárbara, lá, lá em cima, lá no morrão, lá perto de São Francisco. Até com a cachoeira de São Francisco desce pra baixo, sempre eu ia lá, sempre eu gosto de andar. Uhum. Eu gosto de andar bastante, procurar, sabe, umas coisas. Qualquer dia eu vou lá no motel, lá, a única onde eu morava. É no Rio do Peixe. É no Rio do Peixe, só que agora tá um pouquinho cheio, né? Cheio de gente. É, fizeram represa. Eu não sei onde que essa represa tá falando. Tá louca, ela é perto do Rio do Peixe. Não tem essa represa embaixo aqui, perto do Serginho. Ele você não viu falar do Serginho? Ah. Então, ali que ele tá cara, aí subiu pra cima, o Rio do Peixe vai até lá em cima, onde nós morava. Ah. Então tem um lá, dois lá. Eu sempre falo em lá, mas cara que é Deus, vou aparecer lá. Ô Maria, tá produzindo bastante fumaça mesmo, viu? Então, mas... Se é a fumaça que você queria, tá dando certo, ó. Ó, tá uma beleza. Tá mesmo, mas tá uma beleza, né? Tá, ó. O que, que você vai fazer aí, Maria? Pra bater o barro, pra esquentar o queijo. Ah, pra esquentar. Queijo, pra esquentar o leite pra fazer o queijo, né? Ou já é o queijo? Ah, não, já tá, já tá. É bom que já sai defumado o queijo. Já põe sal agora ou não? Não, foi com a perna. Depois que aperta que tem. Ah, vou mostrar. Bota a peneira aí, dona Maria, pegue ela. Tem café aqui, isso aqui tem que a peneira. Do que será que é essa peneira? É de taquara, é que eles fazem. Não, mas eu quero saber pra que eles usam ela aqui. Ah, isso aqui serve pra fazer tudo, escolhe feijão. Coisa, isso aqui é marisco, um pouquinho mais grande. Isso aqui a gente faz café, faz até paçoca. Tá, pra peneirar, é, a gente né? faz de tudo. Pra que você usa a peneira, Maria? Aqui pra secar café. É, a gente seca, escolhe o próprio feijão aí, põe feijão, escolhe. Serve pra tudo, né, Maria? Vocês têm algum pé de café aí, não? Tem lá no Tira-Leite. Ah, lá no Tira-Leite, que eu nunca vi café aqui. Aí ele fica na janela aí secando. Vai secando, dá um pó e sai o próprio pó, né? Como diz a moça. Sim. Bom, eu acho melhor a gente sair daqui porque senão se não vamos. O fumaça vai fazer um pouquinho mais, eu já tô afriado, né? Senhora. Mas ainda vai ter que sair daqui, viu? Ah, você vai jogar água quente? Água quente. Ah, que legal. E depois do soro você dá pro porco ou não? Pro porco. Que eu nem filmei o porco ainda. Nossa senhora, Maria, eu vou ter que sair, viu? Ufa! Aí a gente vai. Seu Chico falou que tá louco, tá dando fardear, fumaça. Não, eu tive que sair de lá, nossa, quando que eu vi. Não, ali é perigoso. É perigoso desmaiar assim, né? Ela tava, né? Essa não, mas a fumaça é perigosa. Não, não é bom, não. Aí, não. Já falei pra ela, você não fica aí nesse fogão aqui, que é perigoso. É. Ela tem bronquite. É, mas ela que não queria falar, ela falou pra caramba. Você tá falando pra ela que eu vou demais, eu, viu? Essa Maria aqui? Essa é baitaca, velho. Baitaca. Baitaca. Ela é baitaquinha. Fala aí, Priscila, o que você ia falar? Já tá pronto, amor. Ah, é? Ah, então... Eu vou querer saber o que você fez, então. Ah, então, eu peguei um chuchuzinho que eles tinham colhido lá, um tomatinho. Esse aí eu já vou comer, que eu sei. É. Arroz. Aí, arroz, feijão. A Maria que fez o feijão, feijão gordo que ela fala, né? Com linguiça, com couro. Eu só coloquei o... Louro. O louro. Como que eu sabia? Pra dar pra quebrar um pouquinho. É. E o arroz branco. O arrozinho. E o macarrão. Fiz um macarrão com o manjericão que eu peguei de um pouquinho. Beleza. E aqui tem uma rabada de mandioca. Aí com... Isso aí sobrou de outro dia, né? É, esse foi de ontem que a gente... Que esse aqui foi eu que fiz. Legal. Isso... Ô Bruno, você quer fazer o prato pra eu filmar você comendo? Você tá muito envergonhado. Meio sem fome, né? Meio sem fome, capaz mesmo, duvido. Mas eu vou filmar alguém fazendo prato, então. Você é suas artes? É, eu tô trocando. Fivela? Ponhando a fivela na cabeçada ali que tá. Uma fivela amarela, ou ponhando a fivela de arpaca, ó.
Bom, então vou filmar o primeiro. Ô, gente, a Priscila falou que a comida tá pronta. Quem que quer ir lá se servir? Que eu quero... Eu esqueci. Tá pronta? Viu? O senhor também entrou no mato, acabei. Viu? Aonde que o senhor mora também? No meio do mato. Moro no meio do mato? Não é que eu entrei, eu saí do mato. Eu esqueci de perguntar pro senhor aonde que o senhor mora também. Eu moro em São Francisco, na Santa Bárbara. Ah, então, é lá em Santa Bárbara. Já andei tudo por lá, já, pô. Já conhece lá, né? Já, pô. Opa, dá licença, vou filmar o Bruno. Ele falou que não tá com fome. Vou comer um pouco. Vai lá. Feijão gordo. É, feijão gordo. Cor de porco. Será que o Bruno come salada também, não? É. Você já aprendeu a comer salada, Bruno? Não, eu gosto de chuchu só. Chuchu. Eu gosto dele cozido. Chuchu. Você sabe que dá pra comer chuchu cru ralado, né? É, café. Ah, é. Cozido dá trabalho. Ai. Carlinho. Vamos então? Vamos almoçar, é. Eu vou fazer o meu também. Ô Priscila, depois eu queria encerrar o vídeo você contando como que vocês conheceram. Porque o Bruno, se eu perguntar, vai ser muito difícil de sair alguma ele coisa. Ele não falou? Ele falou, mas aí eu perguntei se ele falaria de novo no filme. Ele falou, não, a Priscila conta que ela fala melhor que eu. Tá bom. Então, mas aí você fica os dois juntinhos e ele fica junto só confirmando com o olhar ou não. Tá ótimo, combinadíssimo. A festinha aí tava bom? Tava bom. A catira? É, não, a festa é. Mesmo. Festinha que as pais aí. Do bairro. E latinha tem bastante? Teve. Você não veio pra catar? Eu não vi, eu fiquei doente mesmo, nossa senhora. Eu não aguentava, sei lá, dor na perna, falei. Vou nada, o vento cai lá no meio do jantar lá, né? O senhor também é fogo, hein? O senhor já filmou bastante, eu já. Já. Falou um monte de coisa. Contando um monte de mentira. Não, que ela... Se ela mentiu muito bem, viu? Viu, eu, e aquela mulher lá que... Qual? Que mora em Santa Bárbara, eu não sei se ela tem um filho dela. A dona Cida? Que é padre ou é dois, ela mora lá ainda? Que é padre? É. Ah, não sei quem é. Então, acho que vai morar bem mais pra cima lá. Não, mas eu tô lá morando faz 5 anos ah, só. Ah, então faz tempo. Então, ela deve ser do outro tempo, né? Era do outro tempo. A senhora pega latinha? Nossa, cata lata, bate lata. A latinha da bate lata? A latinha do bate dinheiro, lata, guardo mano. 10 reais o quilo. Parece que é tarde um pouco. Ah, yeah. Bom, eu vou fazer meu prato lá. Não, vou fazer, mas já falei, por você é muito engraçada, Maria. Eu sou mesmo. Eu sou mesmo. E pra falar, do comendo um acidente no bondão, então, amor. Hoje é muito quieto, hoje. Oh, por que você sumiu? Eu falei, fiquei doente. Fiquei doido. Pra ver que eu tenho que agasalhar bem, ó. É. Ô Maria, se não tiver ninguém pra falar, porque às vezes as pessoas quietas, né? Eu falo sozinha, Maria. Você fala sozinha? Eu não, graças a Deus não. Eu rezo sozinha, rezo bastante. Rezar você reza, né? Rezar eu rezo. Tá bom. Você já almoçou não? Ou você não vai almoçar mesmo? Então, pra mim já tô satisfeita com... Só com o cheiro da comida, com a saladinha, né? Ali, né? Dou uma beliscadinha. Aí de manhã eu tomei um chazinho. É, se tivesse um chazinho até tomava, é. Não, depois tá eu bom. Passo um chazinho, tomo, né? É, eu tomo água também. Eu queria mão. Botar você sentado do lado do Bruno, aí você me conta como que... Já? Então vamos. É, já. Você senta aí os dois? Ah, o Bruno vai ficar bonito, ó. Ele é tímido, mas ele é vaidoso também. Aí, agora sim. Bom, eu posso perguntar pro Bruno, não sei se você vai responder, né, Bruno? Você quer contar o que você contou no carro? Ah, não. Ah, não? Dói muito? Então conta o seu, Priscila. Conta aí, como é que foi o encontro? Você já se conhecia de algum lugar, não, antes? Não, pra você ver, né, eu sempre vinha quando era criança pra casa da minha tia, mas eu nunca vim pro Bica. Ah. A minha tia dava aula aqui, né? Por lá de casa você não vinha. Mas eu não vi, meu irmão sempre vinha pra cá. Ah. Então eu não conhecia o Guirra. E aí quando eu voltei, né, o ano passado, que eu fui morar com a minha tia e com meu tio, uhum. Nessas histórias de janta, né,
sempre tá fazendo a tal da janta lá e junto. É a hora que encontra todo. O povo, né? É, eu conheci o Bruno, é amigo da minha prima, da Glaucia. Uhum. E assim, a gente nunca conversou, né? Não conversou, mas não. O olhar fala muito, né? O olhar realmente cruzou mesmo na festa de São Mariano aqui. Uhum. É, pra mim, não sei se foi o que você contou pra ele. Não, ele contou igualzinho. Eu acho que ele falou isso mesmo. Foi aqui foi no aniversário de São Mariano, meu tio. Como é quente o olhar, né? Meu tio veio cantar umas modas, né? Aí eu trouxe ele. E aí eu conheci a família toda, né? E enfim. Aí eu comecei. Aí a gente ficou assim, né? Tipo, naquela com essa coisa gostosa, né? Assim, meio que na brincadeira, assim, né? Sei lá. Era brincadeira? Não sei. Bruno, fala aí. Vai, e posso continuar? Continua. Nossa, então vou narrar então. Vai. Aí. Vou narrar. E aí, o que aconteceu? Aí depois foi a festa, ele tava promovendo a festa Macatira, né? Que foi pra fechar o ano, né? E a gente já tava meio assim, escancarado, assim, paquerando mesmo, né? Uhum. E aí na festa meio que a gente já tava na expectativa de ficar junto. E aconteceu na igrejinha. Na igrejinha? Roda na mão e um beijinho. Qual é o santo da igreja? Divino Espírito Santo. Ah, divino? É. Oh, mas só... você tava com uma medalhinha de São Sebastião. Tava. É o Bruno só pelo divino mesmo, viu? É. Eu vivia perguntando, você não vai namorar? Ah, não. Isso tá muito cedo. Quando vê, tá morando junto já. Tá convidado pro casamento, em frente. Chico? É, né? É. Não, vai ter mas casamento? Já? Não. Não sei, eu sei o que tá falando. Ô Bruno, se eu pedir pra você dar um abracinho nela, só pra passar. Só o braço. O braço. Aí! Gostei, Bruno. Gente, obrigado. Ó, valeu ter vindo aqui. Obrigado por você ter me convidado, viu, Bruno? Eu não sei quais eram as suas intenções. Era meio isso mesmo. Era, né? Olha lá, escorpiano é isso mesmo. É assim que eles trabalham. É incrível, né? Mas é legal que isso surpreende. Eu acho legal essas surpresas, né? Mas assim, mas a minha intuição já tinha falado que tinha coisa. Ele convida à toa, não dá ponto sem nó. Gente, obrigado, então. Obrigado ao almoço, tava uma delícia, viu? Gratidão. Foi muito bom. Muito gostoso. Pela conversa, bate-papo, foi demais. Legal. Valeu. Alô. Não doeu, né, Bruno? Não. Deixa eu dar tchau pra turma lá, então. Tchau, Maria. Tchau. Até a próxima. É cedo. Roubaram o seu lugar na cozinha? É cedo. Não? Tchau, Maria. Tchau. Prazer em conhecê-la, viu? Tá, tudo de bom, você. Desculpa se eu falar muito, tá? Não, imagina. Eu gosto de falar mesmo. Não, eu achei você muito simpática. É? Então, eu gosto de gente que fala. É? Né? É. Bota as coisas pra nem fora. Nem papagaio? Não, que nem seu primo falou, seu tio falou maritaca. É, maritaca. Maritaca. Ele falou assim, que ela é uma maritaca. Eu pensei que era maritaca. Ah, é. Essa aqui não deixa mentir a história do cozido. Do ovo cozido, né? Tchau, seu Mariano. Ah, já vai? É, eu tô dando tchau, não sei se eu vou. Tchau. Mas tô só pra aparecer no filme. Conceição? Tchau. Tchau, com prazer. Deus, viu? Deus te abençoe. Amém, obrigado. Vocês também. Você não foi embora ainda? Não, eu não vou não, eu só tô dando tchau. É, tá pra filmar, tio. Vai filmar o Twitter, tá viu? Mas é... Ah, você tem a viola aí? Ah, mas vamos ver se ele toca, né? Porque... Toca bem. Vamos ver se ele toca. Você tem uma viola que o Ari me deu? O Ari te deu uma viola? Que legal, cara. Só não sei tocar, mas ele me deu uma viola. Quando eu morava aqui. Né? O Emílio sabe tocar? Sabe afinar? Que... Entrega o seu abril. Ah, vamos lá. Eu tinha me dado esse cara na viola pra ele ver o seu... O senhor sabe afinar, não? Hã? O senhor afina de ouvido assim, não? Afino. Epa! Que tem gente que só afina com... É. Só afina com aqueles negócios eletrônicos, né?
Já deu, né? Como? Já deu? Acabou? Não, você só afinou ela. Não. Como que você aprendeu, seu Emílio? Aprendi sozinha. Olhando os outros? É. É, afinar e... Um pouquinho quem sabe tocar, né? Sei. É, sozinho. O pessoal fala de... Tem que comprar... Tem um mestre. Livrinho, assinar, método. Não é, o negócio tá na cabeça, né? O que você vai tocar está na cabeça, não é um professor que vai ensinar. Entendi. É. Mas então, tem gente que precisa aprender a técnica, né? Porque acho que sozinho não vai. Mas é, o senhor foi sozinho. Foi sozinho, tem gente que precisa, mas eu não preciso nada. Mas você não vai tocar nem mais um pouquinho? Eu vou tocar pacatira agora então, você vê. Tá, mas aquela é a pacatira já, né? E aí, Bruno, você vai buscar o que? Uma égua? Sabia que o burro gosta mais da raspadeira do que do milho? E se ele estiver morrendo de fome, três dias sem comer, qual que ele gosta mais? É, daí vai gostar do milho. Né? Ah, Bruno. A raspadeira tá acariciando ele. Claro. Quem que não gosta de um carinho, né? Eu faço massagem no meu cachorro. É? Ele gosta, é. E eu gosto também, porque parece que relaxa eu também. Fazer massagem nas vacas, ele não claro quer. Que massagem na vaca, não, tem que fazer. Ô, Bruno, você tem certeza que o leite vai ficar mais gostoso? Ah, vai aumentar ajuda, o leite. Ô, Bruno, você tá ficando com a Priscila por motivos que você nem suspeita, viu? Você acha que é uma coisa, mas você vai ver quantas coisas você vai aprender. Vai ver que foi macumba. Macumba? Vai ver que foi alguma... A gente toca também. Não acredito. Ainda bem ela, que são os... Com as macumbas? Óleo. Ele, que óleo é esse? Que cheiro é esse? O que, que você passou? Ele falou que não entende muito bem essas coisas ainda, né? Então, mas o que eu acho lindo nele, assim, é... Ele não entende, mas é o respeito. Da mesma forma que tem muita coisa que eu também estou aprendendo aqui. Uhum. Né? E é um respeito mútuo, né? Então, e isso é importante. E essa troca é importante. A partir do momento que você tem o respeito, você tem aprendizagem através da troca, né? É, dá pra ir pra algum lugar, se não tiver. Sempre, sempre. Que legal. Vamos ver daqui um ano, mais ou menos. O Bruno vai estar fazendo massagem nos patos, nas galinhas. A cara dele. Eu já falei pra ele, eu tô até vendo lá com incenso dentro do. Com incenso do dentro do mangueiro. Ele fazendo yoga antes de. Fazendo yoga antes de sair de cedo. Tomando banho gelado no rio. Opa! Ah, Bruno. Essa troca que eu acho legal assim na roça, sabe? Eu vejo isso acontecendo, né? Uhum. A gente aprende, a gente que veio da cidade. A gente aprende muito, mas o pessoal da roça também está aprendendo umas plantas diferentes de comer. Sim. Essas coisas da terapia, por exemplo, não vai ter jeito, né? Se o Bruno ficar com você, não é possível que ele não vai fazer nenhum dia uma yoga, uma massagem, alguma coisa. A massagem ele até já deixou. Já permitiu, já né? Já permitiu. Eu fiquei pior. Ah, Bruno! Não, eu não fala nem brincando. Eu tava com a dor nas costas, foi pior ainda. Não, mas foi... eu não tava preparada. Eu também não tava legal. No dia, realmente aconteceu isso. Ah. Eu tava bem esgotada. Você descarregou a sua coisa. Eu não sei o que aconteceu, mas não, por mais que eu fizesse a técnica, tudo, ele ficou pior e eu fiquei assim, esgotada. Eu fiquei muito mal. Então, assim, que eu falo, né? A gente tá aprendendo, né? Entendi. Mas o toque no outro, né?
quem está tocando, quem está fazendo a técnica, precisa estar muito centrado, né? Equilibrado, né? Priscila, na verdade, eu fui para a Índia, eu aprendi um pouco de massagem lá, né? Uhum. E eu percebi, assim, que eu só aprendi a técnica, depois eu esquecia. Porque o que importa é você estar presente ali e para, de alguma maneira, você dar o que a pessoa está pedindo. Sim. E assim, eu nunca sei o que eu vou fazer na pessoa, né? É incrível. A pessoa que vai, de alguma maneira, o corpo vai dizer para mim o que é. Então é menos cabeça e mais presença. É. Pode ser isso, né? Exatamente. Talvez você ficou com medo de errar, então você foi seguir a técnica. Eu acho que eu tava tensa por várias coisas, né? Uhum. Mas acho que também de tipo, aquela ansiedade também de tipo, mostrar, nossa, pra ele... Ah, tá certo. Olha como... E aí eu não sei, eu acabei não conseguindo... É, transmutar, deu no que assim, deu, né? Aquela energia que tava. Tá então... certo. Mas que bom que vocês perceberam. Mas ele falou que vai me dar mais uma chance. Vai. E nós vamos fazer mais uma sessão, né? Vai dar chance, Bruno? Tem que dar, né? É, fazer o quê? Fazer... Não, tem que dar, o que é isso? Massagem é muito bom, não, cara. Não, massagem é bom pra relaxar um pouco. É bom demais. Pra relaxar. Que massagem que você fez, Priscila? Eu fiz a Shirobianga nele. Ah, eu não conheço, não sei como é. Que é a que trabalha a parte da cabeça, dos pontos marma, e vai até a coluna. Nossa, e isso detonou ele? Então, eu achei que fosse ajudar ele a equilibrar, né? Entendi. Assim, mas eu não sei, eu também, que eu falei, eu também não tava bem, muito, né? Bem, né? Eu tava bem esgotada fisicamente também. Uhum. E, enfim, não foi tão bacana assim. Ainda bem que vocês dão risada, né? Sempre. Né? Rir é o melhor remédio. É. Olha lá. Vai fazer aquela coisa, né? Eu nunca vi ninguém traçando, Bruno. O quê? O rabo? É? Agora que eu vou ver, a primeira vez. Não, eu vou amarrar, né? Você só vai amarrar? É. Não vai fazer o abacaxizão? Ah, não. Muito demorado. É. É, porque aí é uma trança mesmo, né? É. Mas você faz isso porque tá seco, né? Não... Oi? Porque você faz isso porque... Mas eu acho bonito. Ah, você acha bonito? Eu gosto de andar com o rabo amarrado. Porque senão, só se dia que tivesse muito barro, né? É. Pra não... Mas não é, você amarra o rabo, o bicho dá um... Fica mais bonito um pouco. Gosto é gosto, né? Claro. O burro sem amarrar o rabo é que nem a mulher sem pentear o cabelo. Sai pra rua, o cabelo todo desbaraçado. Sei. E você sai com o rabo amarrado, é outra cara.